Olha, vamos ser francos, né? Não há nenhuma reforma política em curso. O que há é um trabalho para instituir o fundo eleitoral, que custará mais de 3 bilhões e 500 milhões de reais aos cofres públicos. E para viabilizar esse fundo, fala-se na adoção do Distritão. São duas propostas que devem ser acolhidas na Câmara dos Deputados e que chegarão aqui ao Senado. Além disso, eu imagino que a suavização da cláusula de desempenho e nada mais. Isso não é reforma política. É busca de avanços? Não, não creio que sejam avanços. Trata-se de buscar o interesse dos partidos políticos, encontrando fórmula para bancar campanhas eleitorais. Num momento de crise que vive o país, de grande sacrifício da população, obviamente a criação desse fundo eleitoral provoca irritação na maioria dos brasileiros. Na opinião do senhor, qual seria a reforma política viável, qual seria a reforma política que deveria ser feita? Olha, nós somos um sistema presidencialista forte. Só o presidente da República liderando o processo de reforma alcançará sucesso. As reformas de profundidade, de grande impacto, só ocorrerão no Brasil quando um presidente da República mudancista, ousado, com a coragem suficiente para promover reformas, assuma a presidência.